Fala galera, Rafael na área para mais um vídeo. Rolezinho da sexta-feira. Hoje foi quente lá na obra, mas o calorzinho tava terrível. Isso aí galera, se gostar do vídeo já sabe, né? Se inscreve no canal, curte e compartilha.
Tá aberto aí o parque da Expo? Acho que não. É até às 5, né? Ah, velho. Rolezinho. Sextou, piazada. Ficando noite e já não, a qualidade não vai ficar tão boa.
horário para dar um rolê tranquilo. Tranquilo e sereno. Aí, Jaguar. Jaguarada louca. Sempre tem, né? Sempre tem um. Então, galera, até o próximo vídeo.